acredito! O que eu faço, Cidinha? Corre! On her way, she went to a friend's birthday party, but she will be here shortly, okay? We can wait. A sua esposa só fala português, não é isso? Ah, ela ainda está se habituando com o inglês. Por isso eu vim. Meu Deus do céu! Vai logo, Sol! Eu vou como? Vou chegar com essa roupa, vou falar que eu tô vindo da onde? Não interessa, Sol! Aliança! Vai que lá o Ed deve ter falado alguma coisa, lá você vê. Vocês acham que eu tenho que tirar a maquiagem? Ah, vai não, do jeito nada. Que tá, vai, Sol! Logo. Ai, tchau! Coitada da Sol. É normal eles ficarem fazendo batida assim. É, mas quando eles desconfiam de um casal, eles fazem. Meu medo é esse, Ju, deles estarem desconfiados da Sol. Olha, Cidinha, eu não quero colocar pilha, não, mas isso é coisa daquela mãe, sabia? Será? Bem capaz dela ter denunciado os dois, sabia? Virgem de Guadalupe, minha mãe me protege. Não deixa nada de mal me acontecer. Desculpem a bagunça, nós não tivemos tempo de arrumar a casa. Would you like something to drink? Minha esposa tinha esse aniversário e eu... Oi, amor. Oi, amor. Oi. É, como é que foi a festa da sua amiga? Foi ótimo, tinha pouca gente, por isso que eu demorei um pouco mais lá, desculpa. Ah, temos visita. Boa noite. Boa noite. Oh, amor, você viu como você deixou a casa toda desarrumada? Amor, desculpem, por favor. É que eu não sabia que eu ia sair de casa. Eu resolvi ir pra festa de última hora. É que a minha amiga, ela não conhece muita gente aqui. Eu fiquei com pena dela, sabe? De a festa ficar assim vazia e sair correndo. Desculpem, por favor. É, amor, você já ofereceu alguma coisa pra ele? Vocês querem um café, uma água, alguma coisa? Você costuma chegar sempre em casa essa hora? Não, imagina. O Ed não conhece muito bem as minhas amigas, não gosta muito de festa de mulher, por isso que eu fui a essa festa sozinha. Senão eu só chego essa hora acompanhada do meu marido, imagina. Vocês têm certeza que vocês não querem beber nada? Eu posso fazer um café pra vocês, um vinho? Foi só uma visita de rotina. Obrigado. Boa noite. Saí da boate que nem uma maluca. Eu quase morri de tanto susto. Nossa, eu fiquei desesperado. Você acha que eles vão fazer sempre isso? Não sei. Não, eu acho que não. Eu conversei com umas pessoas que disseram que eles não ficam assim fazendo uma marcação cerrada com todo mundo. Só quando existe alguma desconfiança mesmo. De repente a gente deu algum furo e não percebeu? Não, Sol. Não, eu tenho certeza, a gente respondeu tudo direitinho. Ai, eu rezei tanto pra Virgem de Guadalupe, eu rezei tanto. Como é que você acha que eles saíram daqui? Não sei. Eles são especialistas em esconder o que estão pensando. Mas... Você acha que eles perceberam alguma coisa? Não, mas nunca se sabe o que essas pessoas pensam. Até quando você ia me deixar lá fora? Desculpe, May. A escada de incêndio não é um lugar mais confortável da casa. Eu não estou habituada a dormir em escadas. Tem muita gente que está e deve achar até confortável, não é, Honey? Não é o meu caso. Ok, desculpe. Ok? Eu ainda estou completamente atordoado com a situação. Não, Ed, desculpa eu. É, eu acho melhor eu ir embora. Não, você fica. Eles podem estar lá embaixo ainda, esperando você sair. Mais tarde a gente apaga a luz e simula que foi dormir. Não vamos cometer erro. Ed, Sol, não vamos jogar tudo fora por uma precipitação?
Não seria bom que dormissem juntos no caso de subirem de novo? May. Iria dar mais credibilidade à cena? May, vem. Eu não sou ilegal em lugar nenhum. Eu não quero ser tratada como ilegal, nem me comportar como ilegal na casa do meu namorado. É isso. Será que você não entende que essa é uma situação extraordinária? Eu entendo que é preciso entender. Quem está sobrando aqui sou eu. May, por favor, você está sendo infantil. Você não enxerga isso? Que o que você está fazendo é infantil? Boa noite, Honey. Durmam bem. Ed, eu não queria trazer nenhum problema pra você. Você não me trouxe problema, só. Ok? Você resolveu meu problema. Não é viável que se eles estão desconfiados, eles tenham ficado lá embaixo pra ver se você não vai sair? Ué. Então, vamos fazer tudo direito, como tem que ser feito. Senão vai ser pior pra mim e pior pra você. Depois de tudo que a gente passou, nós vamos morrer na praia?